Falei que eu ia trazer o vídeo dele. Tô gravando pelo Mobizen, que eu não sei o que aconteceu com a minha câmera. E aqui Eita, tirando fotos que não era pra tirar. Estamos viajando. Outra viagem aí. Será que dessa vez é sem carreta? A gente pode estar vendo ali. R$7h54 agora. Tô vendo ali no painel do carro. Por aqui na área aí. A ML, nem percebi. Bota 4x4. Então, galera, eu vou dar um pausa no vídeo, que depois, quando eu chegar ali para trocar a maçaneta da porta que quebrou, vou mostrar lá de fora para vocês. Já falou? É nóis!